So Brazil, they have such a rough life. Almost nobody have an opportunity to go nowhere over there. So you get somebody that have nothing and give opportunity to have all, they're going to come home. Fighting out of Danbury, Connecticut, USA, by way of Sao Paulo, Brazil, here is Alex Pineda. This man is a monster. Quando eu comecei a treinar o kickboxing, o meu primeiro professor, ele sempre gostou da cultura indígena. Cheguei em casa no mesmo dia, perguntei, minha mãe falou que os avós dela, do meu pai também, eram índios e acho que mais confiante, querendo trabalhar uma imagem, né, do índio, resgatar essa origem, né, esse movimento, né, do arco e flecha. Depois eu faço uma sequência junto com a minha música indígena e foi assim que tudo começou. E ali eu tava para uma batalha, né? All the connection with the culture, with his rituals, the way that he shoots that arrow, when he walks in, the more he gets into it, the better he becomes as a fighter, because he feels connected with his ancestors. He feels that he's part of something that is bigger than him. É muito importante, porque a gente tem que preservar, né, os povos indígenas, que às vezes é um pouco esquecido. Onde nessa pandemia os índios tiveram muitas dificuldades, até mesmo para se alimentar. E eu saí de São Paulo, fui até Porto Seguro fazer uma doação de alimentos para eles. Para fazer uma boa ação na aldeia Changuinho. Quero fazer o meu nome, né? Fazer meu nome crescer, para mim estar usando futuramente aí para tentar ajudar os povos indígenas. Um projeto social, aproveitar, usar essa mídia toda do UFC, esse nome todo, a gente está falando do maior evento de MMA do mundo e a gente tem potencial para isso. E eu quero muito ajudar os povos indígenas.